uma das prioridades que a gente tem aí nesses próximos meses é aumentar o bônus de primeiro pedido na rede, né? É fazer com que as pessoas comecem com pedidos mais apropriados, com pedidos mais alavancados, que elas possam ter mais produtos no início e tudo mais. E aí tem a principal pessoa que precisa ser educada sobre isso é quem vai justamente apresentar a proposta para outras pessoas. Então, minha ideia aqui não é, e isso é muito importante, eu vou falar bastante disso ao longo do bate-papo aqui, mas a ideia não é que você convença outra pessoa a começar com pedidos maiores, mas que você verdadeiramente entenda por que que é melhor para ela começar com pedidos maiores. Porque se você não entender isso, no fundo você vai achar que você está fazendo alguma coisa que não é tão boa para ela, né? Enquanto você estiver agindo, pelo menos para a maioria das pessoas, né? Enquanto você estiver agindo pensando exclusivamente em benefícios próprios, você não vai agir tanto. Quando estiver alinhado que sim, tem benefícios para você, mas estiver alinhado com benefícios para as outras pessoas que estão começando, o seu nível de comprometimento com aquela nova estratégia ou com aquele novo Agora caminho, tem um ele é monte muito de gente maior, conversando tá? com o CEP. É, o CEP é dando susto, né? Pessoal, por isso todo mundo no mudo, se alguém precisar, manda alguma coisa no chat aí. Então, minha ideia aqui é, primeiro, que vocês entendam por que que é melhor para outra pessoa, e depois que sim, vocês tenham argumentos e informações que vocês possam utilizar para que a próxima pessoa também entenda, né? Isso quer dizer que todo mundo vai começar com pedidos de embaixador, por exemplo? Não, né? Eu também cadastro, às vezes, com embaixador, às vezes com Supremo, às vezes com outros pedidos. Então, todos os pedidos estão ali para servir. Mas, muitas vezes, as pessoas só não começaram com um pedido melhor porque o patrocinador talvez não tinha a informação necessária para justificar isso, né? E até gerar segurança para essa pessoa. Eu vou compartilhar minha tela aqui para ficar um pouco mais visual algumas coisas que eu fiz. Então, vamos lá. Vamos lá, pessoal. Quais são os principais motivos que fazem as pessoas cadastrarem outras pessoas com combos pequenos ou muito pequenos, tá? O que seriam combos pequenos ou muito pequenos? 200 pontos ou menos. Isso é pequeno ou muito pequeno, tá? 300 pontos, médio, né? Não chega a ser pequeno, mas também longe de ser grande, tá? Então, quais são os principais motivos, tá? E assim, muita coisa que eu vou falar aqui, eu sei que tem pessoas que estão aqui conectadas que começaram com pedidos pequenos ou muito pequenos. Então, de novo, a primeira pessoa que tem que entender por que que seria melhor um pedido maior, independente se você poderia, teria condição, não teria condição, isso não é importante agora. Mas é você comprar a ideia de que seria melhor para você, né? Porque se você não entender isso, você nunca vai ter alguém começando com pedidos maiores, ou muito, muito raramente, tá? Então, o primeiro motivo que faz as pessoas cadastrarem com pedidos pequenos é justamente a repetição do próprio processo de decisão. Então, na sua cabeça, talvez, ou de quem começou com um pedido pequeno e que teria, talvez, se esforçasse a condição de pedir um pedido maior é: ah, eu tenho medo, talvez eu não consiga revender, então acho que eu vou começar pequeno e qualquer coisa depois eu compro outra coisa, tal. Então, você transfere esse teu processo de decisão para a próxima pessoa. O que não necessariamente precisaria acontecer, né? Talvez ela decidiria de maneiras muito diferentes de você. Mas você transfere isso e você promove exatamente o que você fez, tá? Isso é o que mais acontece. Então, você até pode citar que tem outros pedidos, mas na hora que você está falando, você vai falar diferente do pedido que você começou. Então, o primeiro motivo é repetição do processo de decisão. Segundo, crença limitante sobre a capacidade de compra da outra pessoa. Então, você acredita que ela não vai ter dinheiro para comprar. Talvez ela te disse isso, mas não quer dizer que isso é verdade, tá? Eu fiz um MBA em marketing. Geralmente, a capacidade de compra do cliente, na verdade, nem capacidade, né? O que ele está disposto a gastar é em torno de 30% a 35% maior do que o que ele disse que está disposto a gastar. Então, se alguém fala R$ 1.000, é no mínimo 1.300 que ele está disposto, tá? Segundo, crença limitante sobre o valor do negócio. Então, isso é muito importante, é um processo.
talvez no começo, sei lá, você só vê que dá para você vender uma área e que outras pessoas vão querer comprar na área. Ao longo do tempo, talvez você vai entender que, cara, o negócio é uma ferramenta de transformação de vida em vários aspectos, não só financeiro. E mesmo no financeiro, não é uma rendinha extra, é, por exemplo, mudar a realidade financeira de gerações da sua família. Só que isso às vezes leva um tempo até se adquirir essa crença. Então, no começo, você não tem a crença de quanto vale o negócio. Você só pensa em quanto vale o produto, não o negócio. E quando você está cadastrando uma pessoa, você está vendendo um negócio além do produto. Você está vendendo as duas coisas. É diferente da venda do produto em si. Então, uma das coisas é a crença limitante sobre o valor do negócio. Depois, você vê que é muita crença limitante, né? Crença limitante sobre a capacidade da outra pessoa em aprender como desenvolver o negócio. Então, você tem medo da pessoa não conseguir desenvolver. Então, você protege ela, né? Você quer que ela comece pequeno para talvez evitar uma frustração dela, ou, na verdade, às vezes é um instinto de própria proteção, né? Você tem receio dela não conseguir ter um resultado tão bom e que depois reclame com você. Então, essa é uma crença limitante dos dois lados aí. Depois, medo de perder o cadastro. Às vezes você está lá sofrendo e tal, está apresentando, a galera não estava fechando, de repente surgiu ali, está quase fechando. Você tem tanto medo de perder que você fala, não, vou garantir promovendo, né, algum pedido menor que é mais garantido, né? Então, você fica com medo de negociar, com medo de perder o cadastro. Depois, ansiedade para fechar, está um pouco ligado a essas duas coisas. Então, você está ali, finalmente chegou na hora do fechamento e você quer, meu, passar logo ali, ter um cadastro na sua equipe e tem essa ansiedade, às vezes, para fechar e acha que se diminuir o pedido, isso vai acontecer mais rápido. E, por último, não menos importante, acreditar que é o melhor para a pessoa, que é o que eu comecei falando aqui. Muitos de vocês vão cadastrar pessoas, às vezes, com 100 pontos, 150 pontos, 200 pontos, que são pedidos muito pequenos, porque, no fundo, você está acreditando que você está fazendo algum bem para ela, né? Ou protegendo ela, ou para que ela não arrisque, às vezes, uma reserva financeira que ela tem, ou sei lá, né? Mas, no fundo, muitas vezes, isso é um sentimento bom, que é você tentando fazer o melhor para a pessoa. Então, de novo, para mim, o mais importante é que você entenda que não, que muitas vezes vai ser o contrário isso. Se você deixar ela começar com um pedido pequeno, muitas vezes você está fazendo pior para a pessoa. E é isso que eu vou tentar explicar um pouquinho aqui também, tá? Então, quando você começa o negócio, a gente fala 6 formas de ganho e tudo mais, mas quando você começa o negócio, você tem 2 formas de ganho, tá? Então, de distribuidor até Safira, você tem 2 formas de ganho, basicamente, tá? Raramente você vai ter Safiras fazendo um montão de ciclos no início do Safira. Então, você tem 2 formas de ganho, vendas e bônus de primeiro pedido, né? Então, se um deles estiver mal, você está perdendo 50% da rentabilidade do seu negócio, tá? Os ciclos, eles são o seu ganho futuro, é o que vai te dar renda residual, bônus de liderança mais ainda e tudo mais, mas eles levam mais tempo para acontecer. Quando você estiver fazendo 25 ciclos, você provavelmente já é um Safira 25, né? Salvo raras exceções aí, que são pérolas e tal, que estão fazendo muitos ciclos, mas porque a rede tem uma profundidade muito grande. Mas, de maneira geral, no início você tem vendas e bônus de primeiro pedido. É isso que você tem, tá? Então, você tem que aprender a usar os dois. Vendas vai te dar uma média de 45% de margem, né? A gente sabe, tem produtos maiores e menores, mas pegando uma média aí. E o bônus de primeiro pedido vai dar em torno de 10% a 15% de ganho, tá? Então, a pessoa cadastra o pedido que ela está fazendo, você ganha entre 10% e 15% dependendo do pedido, tá? Lógico, quanto maior o pedido, maior o percentual que você vai ganhar. Depois posso comentar um pouquinho sobre isso. Agora, o que é importante você entender? A pessoa que está comprando hoje, ela vai ser o upline de amanhã. Então, às vezes, você vai estar pensando em benefícios para ela e benefícios para você, mas o mesmo benefício que talvez você tem hoje, né, na hora que você cadastra um novo distribuidor, é o benefício que essa pessoa vai ter no futuro. Então, se o benefício que você está tendo hoje é baixo, o benefício que essa pessoa vai ter no futuro também vai ser baixo. Então, no nosso negócio, tudo se duplica. O que é bom se duplica, o que é ruim se duplica também, né? A gente tem comportamentos muito bons, mas às vezes a gente tem uns comportamentos meio tortos dentro da rede e eles se duplicam tanto quanto os bons. Então, quando você deixa um comprador iniciar de uma maneira talvez não tão apropriada para o que ele poderia fazer, no futuro ele vai ser o upline.
ele vai estar fazendo essa mesma coisa e ele vai estar também abrindo mão de muitos benefícios. Então, às vezes, você pode pensar assim, de novo, são sempre por motivos bons, assim. Mas talvez você fale assim, cara, para mim não faz tanta diferença eu ganhar 300 ou R$ 700 no cadastro. Não é isso que vai mudar a minha vida aqui. Eu prefiro que a pessoa, às vezes, não se esforce tanto e consiga começar. Tudo bem, para você talvez não faça tanta diferença de 300 para 700, mas quando ela for o upline, para ela vai fazer? Se para ela for fazer, você tem que dar o exemplo desde o início. Não é pelo teu ganho. Se você quiser, devolve o dinheiro, dá o dinheiro para ela, dá um brinde para ela, se for tão relevante isso para você. Mas, tô brincando, né? Não precisa fazer isso, mas a questão é a cultura que você vai implementar dentro da sua rede, tá? Como que, só para vocês terem isso mais claro em números, tá? Alguns de vocês já viram essa simulação, mas para vocês verem a diferença da evolução de uma rede, tipo, uma rede muito curta, tá? Uma rede que vai, se eu não me engano, aqui até Jade, só com cadastros teus, ou da pessoa. E qual que é a diferença de ganho dentro da rede, utilizando as duas formas ali de ciclos e bônus de primeiro pedido. Então, imagina que a pessoa começou com o pedido mínimo dos mínimos, né? 100 pontos ali, o básico. E ela vai, cadastra a primeira pessoa, cadastra a segunda, bateu o executivo, aí cadastra mais dois, transbordou ali, depois cadastra mais dois, depois mais dois, e aí bateu o Jade, finalmente. Deixa eu arrumar aqui, deixa eu, peraí. Só arrumando a câmera aqui. E aí ela, pô, você tem cinco cadastros de cada lado, certo? Cinco cadastros de cada lado com básico. Então você tem 500 pontos de um lado, 500 pontos do outro. Vocês, assim, todo mundo já está aqui. Alguns de vocês sabem o esforço que talvez foi para chegar ao Tejade. Uns foram rápidos, mas a maioria teve um certo esforço ou está tendo um certo esforço para cadastrar oito pessoas, certo? Oito pessoas para chegar no Jade. Se essa duplicação está acontecendo com o pedido básico, você tem 500 pontos de cada lado. Quanto que você vai ganhar? Zero ciclos, porque você precisa de 300 de um lado, 600 do outro. Beleza, de um lado você tem 300, né? Você tem 500, do outro você tem 500. Falta 100 ainda para você ganhar um ciclo, tá? Ou seja, você bateu Jade e você tem zero ciclos. Você nunca fez um ciclo, tá? Você ganhou o bônus de primeiro pedido, né? O bônus de cadastro, 91,25 por cadastro. Vezes 8, R$ 730. Ou seja, você bateu Jade, fora as suas vendas, não estou falando das vendas aqui, mas você bateu Jade e tudo que você ganhou de comissão de rede foi R$ 730, que é exatamente o bônus de primeiro pedido de quando você cadastra um embaixador. Um embaixador é igual um Jade que está duplicando o pedido básico. Então, resumindo, 0,5, R$ 730 de bônus de primeiro pedido. Agora vamos fazer essa mesma duplicação com um pedido embaixador. Não vou pegar o sucesso, mas também não vou pegar o Supreme. Pegar um embaixador como uma referência aqui. Mesma coisa. Um cadastro de um lado, bateu executivo, depois foi cadastrando mais. Aqui já fez um ciclo, ó. Três cadastros. Primeiro ciclo. E aí continuou cadastrando, cadastrou o quarto cadastro, segundo ciclo. Aí cadastrou mais um, cadastrou mais outro, terceiro ciclo. Aí cadastrou mais um, cadastrou mais outro, quarto ciclo, já quatro ciclos. E aí, para fechar o Jade, mais um ciclo, certinho, sobrando 100 pontos de um lado e 400 pontos do outro. Quanto que a pessoa ganhou? R$ 730 por cadastro, por pedido, né, de embaixador, vezes 8, R$ 5.840. Só de bônus de primeiro pedido, fora os ciclos, tá? Se a gente comparar com o caso anterior, gente, por que eu estou mostrando isso? É óbvio que ganha mais, mas olha a diferença. Não estou falando, não é 10% a mais, não é 20% a mais. Os dois bateram Jade. Só que um duplicou básico, um duplicou o mínimo. Ah, quanto que é o mínimo para entrar? Aí, beleza, vamos cadastrar com o mínimo. Tá. Essa pessoa ganhou R$ 730 e zero ciclos. A outra ganhou cinco ciclos e R$ 5.840. Qual das duas você acha que no mês seguinte vai estar trabalhando mais forte? A que ganhou muito ou a que ganhou pouco? Escreva aí no chat. Gente, muda completamente a continuidade do negócio das pessoas quando elas estão ganhando no bônus de primeiro pedido. Isso faz toda a diferença, porque é a sua percepção entre trabalho e retorno.
Você foi lá, cadastrou 8 pessoas. Cara, você apresentou o mesmo número de planos que o outro cadastrou. Às vezes foi só você saber fechar, trabalhar melhor o argumento sobre os combos. E o teu trabalho foi o mesmo, só que você ganhou R$ 5.100 a mais. E isso vai fazer total diferença dentro da sua rede. Se não faz diferença para você, de novo, vai fazer diferença para as pessoas que estiverem dentro da sua equipe, tá? Essa pessoa teria, e todas as pessoas teriam mais, né? Mais produtos para uso, mais produtos para divulgação, mais produtos para venda, bônus de liderança em 3 níveis por 6 meses. Eu vou falar um pouquinho sobre isso. Duplica, uma duplicação mais forte. Então, quais são os efeitos do combo de entrada, pessoal? Tá tudo na tela aqui, mas eu vou falar devagar para vocês. O que que esse primeiro pedido tem de efeito? Primeiro, para o comprador. Porque o comprador ele tem que ter a maior parte dos benefícios. Não você. Você é meio óbvio, mas o comprador tem que ter benefício, tá? Quais são os efeitos do combo de entrada? Primeiro, crença sobre o portfólio de produtos. Se a pessoa foi lá, se cadastrou, montou um combinho de Nayara lá, 12 Nayara, ela tem crença sobre o portfólio de produtos da Junesse? Ela sabe que a Junesse é uma das empresas mais foda do mundo em tecnologia para envelhecimento? Não, ela não sabe. A crença dela não é na Junesse. A crença dela é no Nayara. E ponto. Ela não, nem consegue imaginar por que que o Luminés custa o que ele custa, que é o segundo ponto ali. Crença sobre o valor dos produtos. A pessoa só vai ter argumento suficiente para fazer vendas de produtos mais fodas da Junesse quando ela tiver esse produto na mão dela, quando ela puder usar esse produto. Gente, esse é o passo mais importante num negócio de marketing de rede, a crença que você tem sobre o produto. E o que eu mais vejo é as pessoas ficarem ilhadas em 3 produtos, 5 produtos, ao invés de ir experimentando e ampliando o portfólio de vendas. Cara, isso tem que ser para ontem, não importa que pedido você começou, no mês que vem você tem que ter um produto que você nunca provou. E isso é fundamental. Então, a pessoa que está começando com um pedido mais alavancado, ela tem uma experiência mais completa. Ela usou produto para o corpo, ela usou produto para o cabelo, ela usou produto para emagrecer, ela usou para ganhar massa muscular, ela usou Nayara, ela usou Luminés, ela usou várias coisas. E isso vai mudar tudo na maneira dela falar sobre a Junesse para outras pessoas, tá? Terceiro, variedade da carteira de clientes. Mesma coisa, pô, vou comprar um determinado produto só. Cara, você só vai vender para aquela galera. Você não vai vender para outro público até você ter o produto para vender para outro público. Isso vai ser sempre limitado no seu negócio. Você pode ter produtos que vão sair mais do que outros, eu também tenho. Mas a questão é, se eu atendesse um tipo de pessoa só, um tipo de necessidade só, meu negócio não era do tamanho que ele é. E se você atender um tipo ou dois tipos de necessidade apenas, a sua equipe tende a fazer isso também. E aí não é só o seu resultado que é limitado, é o de todas as pessoas da sua equipe. Então, esse é mais um ponto que é importante para o comprador, tá? Isso tudo pode ser argumentos que você pode passar para ele. Não sei se ele vai entender todos eles de primeira, mas são coisas. Quarto, persistência. Tem uma. E aqui eu vou trazer um dado que a gente teve numa reunião de rubis e acima, de diretores e acima. O como que a pessoa inicia está diretamente ligado à persistência dela no negócio, tá? Lógico que tem exceções, óbvio, né? Não quer dizer que todo mundo começar com um pedido básico vai desistir, mas é quase isso, tá? Por quê? Porque o quanto você colocou em jogo vai determinar o quanto você vai persistir. Quase todo mundo vai levar um monte de não, vai passar por experiências que não são legais em algum momento do negócio. Um amigo que tirou sarro, a pessoa que falou besteira para você. Se o seu esforço para iniciar é baixo, a sua persistência tende a ser baixa. A hora que você tomar 3 não, você fala: não preciso mais disso. Não quero mais saber disso. Não vou passar mais por isso, vou continuar fazendo o que eu estou fazendo. Se o seu esforço para iniciar é alto, a sua persistência é maior. Você não vai desistir por qualquer coisa, porque você já pôs muita coisa em jogo ali. E aí, o dado que eu trago para vocês é o seguinte: pedidos básicos. Básicos é de 100 a 199 pontos, tá? Pessoas que começam com pedidos básicos. Olha esse número, que loucura. Somente 20% das pessoas que começam com pedido básico fazem uma recompra no segundo mês. 20%, galera. Você pode pensar o contrário, né? Ah, não, ele vai começar com um pedido pequeno, porque aí depois ele compra mais. 20% só vão recomprar no segundo mês quem começa com o pedido básico.
e só 11% vão recomprar no terceiro mês. Você consegue imaginar a retenção que você tem? Que eu depois eu vou falar sobre isso. Assim, as pessoas estão começando com um pedido básico, a sua retenção de rede ela é muito baixa. Se a sua equipe inteira começasse com básico, em 3 meses você só teria 11% das pessoas que se cadastraram. Em 3 meses. Imagina em 1 ano, quantos por cento você teria? 2%? 3% da rede. Tá? Então, isso não é um benefício só para você, é um benefício para ela. É óbvio que talvez ela, nem ela entenda. Talvez você começou com pedido, acabou de começar com pedido pequeno, você nem vai acreditar em mim. Mas eu sei o que eu estou falando. Isso vai acontecer. A hora que você tiver os seus primeiros desafios, se o seu esforço para começar, se o quanto você colocou em jogo é baixo, e o baixo eu sei que é relativo, né? Talvez seu esforço foi muito grande para começar com um pedido de 150 pontos. E aí, ok, provavelmente você vai persistir. Mas não é o caso de todo mundo, né? Muita gente poderia ter se esforçado mais, né, para começar. Último ponto para o comprador: alavancagem de comissionamento futuro, que é um pouco o que eu falei no slide anterior. O pedido que você faz vai ser o pedido que você mais vai repetir, não importa o que você pense, não importa os argumentos que você tenha, ele vai tender a se repetir, principalmente no seu primeiro ano de negócio. Então, se você começa com um pedido pequeno, a tendência é que praticamente quase todos dos seus próximos cadastros também vão fazer isso, porque no fundo você acreditou que você estava fazendo um bom negócio. Então, quando a pessoa decidir por isso, no fundo você vai achar que ela está fazendo também. E você não vai querer argumentar muito contra. Só que aí é aquilo lá que eu mostrei: você vai ter um Jade que ganhou R$ 700 versus um outro Jade que ganhou quase R$ 6.000. Tá? Então, de novo, esse é o benefício para a pessoa, para o upline, né? Para você que está cadastrando ou para quem está cadastrando essa nova pessoa. Bônus de primeiro pedido. Então, a diferença está ali. Tá? O que mais que isso vai influenciar? Percepção de resultado versus trabalho. Então, de novo, você está cadastrando, você cadastra, pô, puta esforço para cadastrar dois. Você ganhou 2.000 ou você ganhou 200, né? Se o seu esforço, se a sua percepção de trabalho versus benefício no curto prazo ela é ruim, você tende a não se esforçar tanto no mês seguinte, tá? Depois, promoções. A gente tem dois tipos de promoções que acontecem na Junaz. O primeiro de viagens e o segundo de dinheiro. Né, que igual acabou de ter da Diamond Vision. De viagens, por que que o cadastro inicial faz diferença em ganhar viagens? A gente não está com viagem rolando agora, mas alguns de vocês nem sabem como é que ganha viagem, mas tentando dar uma explicação breve. Para você ganhar viagem, tá, você ganha uma coisa chamada pontos de viagem, ou travel points, que eu pus como TP aqui. O quanto você ganha de TP está vinculado ao quanto é ligado ao cadastro. Quando você está cadastrando novas pessoas, qual o pedido que ela está começando? Se essa pessoa está começando entre 100 e 199 pontos, você ganha 5 travel points. Se ela está começando entre 200 e 299, 10 travel points. Entre 300 e acima, 15 travel points. Embaixador, 25. Sucesso, 35 travel points, tá? Depois o embaixador, não sei se mudou recentemente, está maior, mas é por aí, tá? Então, o que que eu quero dizer? Se você cadastrou uma pessoa com 199 pontos, ou você cadastrou ela com 200 pontos, cara, vai fazer total diferença. Você ganhou o dobro de pontos de viagem para você concorrer e ganhar uma viagem, né? Então, às vezes você mudar de básico para supremo, de básico um pouquinho maior, não que você vá virar para o sucesso todo mundo, né? Mas é uma pequena mudança, é a diferença entre você ganhar uma viagem ou não ganhar uma viagem. E, gente, eu acho que eu nunca conheci ninguém. Ninguém na Junaes que ganhou promoção de viagem cadastrando com básico. Não dá, você tem que cadastrar zilhões de pessoas. A última viagem foi 300, alguém me corrija aí, 300 e tantos travel points, tá? Põe 400 travel points, eu acho que foi por aí, né? 400 travel points. Se você ganhar 5 por cadastro, quantos cadastros você tem que fazer? Cara, é muito impossível, entendeu? Lógico, você vai ter combos, tal, que vão te dar um pouquinho de travel points, mas metade vai ter que vir de cadastros. Então, você precisa aprender a educar as pessoas a começarem com pedidos melhores. E o melhor jeito é você entender o benefício para a pessoa que está começando. E das promoções de dinheiro, igual a gente teve agora, PGVs, né? Então, quanto de PGVs? A galera fala, ah, eu bati pérola, mas não consegui ganhar o prêmio de pérola, faltou PGV. Geralmente faltou PGV porque os cadastros estão pequenos, né? Porque se você atinge o título de pérola com combos, pelo menos supreme, já daria geralmente o PGV, tá?
Então, a média talvez não, a média dos combos de entrada não está muito boa, é o que vai fazer faltar PGVs para pelo menos os títulos iniciais, tá? E por último, né, que eu já citei ali, retenção de novos distribuidores. Então, a retenção do seu time está diretamente ligado a quanto é o bônus de que as pessoas estão ganhando, tá? O bônus de curto prazo. Porque não adianta, eu sei que muitos de vocês têm a visão do longo prazo, da renda residual, de fazer 1.000 ciclos por mês, bater o teto de equipe, cara, legal, mas isso não te dá velocidade. Porque está tão distante que você não consegue ter noção do que o trabalho que você está fazendo hoje vai te levar mais perto de lá ou mais rápido para lá. Porque está muito distante, é igual quando você quer emagrecer 20 quilos em 5 anos. Esse chocolate que você está comendo hoje parece que não vai influenciar tanto daqui a 5 anos, entendeu? Agora, quando você olha o curto prazo, muda tudo. O que você ganhou hoje, o que você ganhou essa semana, o que você ganhou nesse mês, tal, te influencia muito a sua capacidade de trabalhar e a sua crença, a maneira de você falar para os próximos contatos. Então, alguns argumentos e onde que muda em relação aos principais combos que a gente tem aí, tá? Esse é um novo slide que está no plano já, mas para vocês poderem argumentar. Então, começando pelo sucesso, tá? E o seu prospecto, seu convidado, ele tem que entender esses benefícios. Ele não precisa entender no detalhe. Ele não precisa entender o que é um bônus de liderança como Safira. Ele precisa entender, o bônus de liderança é maior. Ou você não tem bônus de liderança. É isso que ele precisa entender. Ah, o que é bônus de liderança? Cara, ele não precisa entender o detalhe do bônus de liderança. A questão é, você quer ganhar isso ou não quer ganhar isso? Você quer ganhar uma coisa a mais ou você não quer ganhar? Você quer ganhar uma coisa que paga mais ou que paga menos? É isso que ele precisa entender, tá? Então, no sucesso, por exemplo, 63% de margem de lucro, ativação por 6 meses, né? Se você já evidencia isso eventualmente no plano, a questão da ativação, pô, isso é uma puta diferença. Você não precisa comprar nada durante 6 meses se você não quiser, já está ativo por 6 meses. Então, as compras que você faria ao longo de 6 meses já estão embutidas no teu pedido, tá? E bônus de liderança, 3 níveis por 180 dias. Ou seja, bônus de liderança por 6 meses, tá? Embaixador, 56% de margem, bônus de liderança por 6 meses e não tem ativação, né? Você vai ter que fazer ativação no mês seguinte, tá? Supreme, 46% de margem. Gente, para quem está falando em vendas, você perder 20% de margem de lucro é muita coisa. É muita coisa, tá? 46% de margem de lucro, bônus de liderança menor por 60 dias. 2 níveis, 1 nível, de novo, eu não entro nesse aspecto de discussão com a pessoa, mas eu falo assim, nesse aqui, o bônus de liderança é bem maior e ele é por 6 meses, ou seja, em 6 meses, você já atingiu o patamar para manter esse bônus de liderança, para ter Safira, enfim. Nesse aqui, o seu bônus de liderança ele é menor e ele é só por 2 meses, então talvez você ainda não vai ter atingido o título para manter o bônus de liderança. E abaixo desse, aí os pedidos abaixo de um Supreme, Max, beleza, não sei o que lá, pedido montado com menos de 200 pontos. Como é que é isso? Bom, primeiro, margem de lucro, o seu desconto é de 5% só. Então, sua margem de lucro é menor. A margem de lucro para a pessoa é menor. Segundo ponto, não tem bônus de liderança. Ela não tem acesso ao bônus de liderança no início do negócio dela. Ela só vai ter bônus de liderança na hora que ela bater o título de Jade, que aí vai ser um nível. Aí depois ela vai bater o título de Pérola, vai cadastrar, até ela cadastrar 12 pessoas para ela começar a ter o bônus de liderança que quem começou com o Supreme já tem. Então, você consegue imaginar a diferença de velocidade que é isso? Quantas pessoas cada viraram? Quanto tempo as pessoas levam às vezes para virar um Safira? Pô, para a pessoa ganhar o bônus de liderança como um Safira, ela vai ter que virar Safira versus a pessoa que acabou de cadastrar como embaixador. Ela já tem o bônus de liderança como se fosse um Safira. Isso quer dizer, só deixando claro, isso quer dizer que ela ganha um bônus mágico, né? Que ela não precisa fazer nada, ela está ganhando. Não. Isso quer dizer que ela tem acesso àquele bônus. Se ela estiver trabalhando, ela provavelmente vai ganhar, tá? Então, ela tem uma forma de ganho a mais, aqui maior, aqui menor. Então, esses são os, assim, no final das contas, esses são os argumentos que mais funcionam para mim, pelo menos, quando eu estou falando com meus prospectos. Eu posso falar para ele, ó, o pedido que você vai começar, vou trazer aqui os argumentos para vocês, né?
Você pode ter vários argumentos comportamentais que eu sei, e quem está mais tempo sabe, que vão ser os mais importantes. Vai ser o que mais vai influenciar no resultado dela no futuro. Mas a pessoa que está começando, ela não entende. E muitas vezes ela nem vai acreditar. O que, que ela fica claro para ela entender? Ter ou não ter bônus de liderança? Ter maior ou menor bônus de liderança? Depois, margem de lucro. Maior ou menor margem de lucro? Depois, aí você entra argumentos mais comportamentais. A cultura de baixa alavancagem. Eu falo, pô, você vai querer ter uma equipe. Você vai querer que cada cadastro teu te dê R$700 ou R$91? Ah, eu quero um cadastro de R$700. Tá. Por que, que você acha que as pessoas vão começar com pedidos maiores se você não está começando? O que, que você vai falar para elas? Então, a cultura do que as pessoas vão fazer vai depender do que você está fazendo agora. Isso eu falo para os meus cadastrados. Eu falo, cara, você vai ser. Essa história de que pedido você escolheu, você só tem uma vez. Só existe uma vez esse momento. Você não vai poder falar, comecei com outro pedido. E aí tem uns espertinhos, né, que falam, ah, mas aí eu cadastro com o básico e eu falo que eu comecei com o maior. Eu falo, cara, se fizer isso, eu vou te desmentir. Porque dentro do nosso negócio, o que mais importa para a gente é ética. Então, assim, desculpa, mas isso não vai rolar. Se você quiser realmente começar com pequeno, beleza, o negócio é seu, você pode fazer como você preferir. Mas mentir sobre que pedido você começou não vai rolar. Então, mostra para ela que a referência da equipe dela vai ser o que ela está fazendo. E que o primeiro pedido ele só acontece uma vez, tá? Depois, que ela vai trabalhar a mesma coisa para ganhar menos, se ela começar com pedidos menores. Ela vai fazer o mesmo trabalho para vender, a margem dela de lucro é menor. Ela vai fazer o mesmo trabalho para cadastrar e as pessoas vão seguir o cadastro que ela começou, vai ganhar menos também. Então, é o mesmo trabalho para ganhar muito menos. Desconto, já comentei. Ah, e o desconto, o maior desconto é na primeira compra, salvo promoções tal, que vão surgindo. Mas a primeira compra, ela tem um desconto a mais. Ela está pegando um combo embaixador, ela está pegando um combo supremo, tem descontos embutidos que vão abaixo do preço de distribuidor. Ela, mesmo que ela monte um pedido, ela tem um desconto a mais ali, né? Então, isso é um argumento que funciona muito para mim. Eu falo, cara, o maior desconto está na sua primeira compra. Então, faz a melhor primeira compra que você puder. É onde vai estar a sua maior margem de lucro. E depois, combos só no início. Muitas vezes as pessoas falam, ah, eu pego um combo agora, depois eu pego um combo maior. Eu falei, não tem combo depois. Você só vai poder escolher o combo na sua primeira compra. Depois você vai comprar produtos avulsos, da maneira que você quiser, né? Mas a primeira compra é a mais importante dentro do seu negócio. E isso são os principais coisas que eu falo para os meus cadastrados. De novo, isso quer dizer que todo mundo vai comprar um pacote embaixador? Não. Mas, cara, talvez isso faz ele comprar 30 pontos a mais, 100 pontos a mais. Isso faz ele passar de não ter bônus de liderança para passar a ter bônus de liderança. Isso faz você ganhar de 5 travel points para 10 travel points, né? De um pacote criado, por exemplo, não está no slide aqui, mas um pacote criado, quando ele é até 299 pontos... presta atenção nisso, quando ele é até 299 pontos, o seu bônus de primeiro pedido é 10%. Quando ele é 300 pontos ou acima, seu bônus de primeiro pedido é 15%. Cara, e quantos de vocês já montaram pacotes criados de 270 pontos? Cara, era só explicar para ela, ó, pega um, é um produto que está vendendo bastante. Pô, põe um, dois ali do óleo corporal, dois do creme de ácido hialurônico, eu te ensino a fazer um kitzinho de vendas para você vender junto com os Naaras. Aí vai você passar segurança. O principal motivo também das pessoas delas decidirem começar com pedidos pequenos é que elas estão inseguras. Às vezes ela tem o dinheiro. 99% dos casos ela tem o dinheiro para começar com um pedido maior. Ela só não acha que vale a pena usar o dinheiro nisso. Então, primeiro, você tem que dizer por que, que vale a pena. E segundo, você tem que dar segurança para que ela queira usar. Fala que você vai fazer o treinamento de vendas, que tem o treinamento inicial, que o primeiro, que só por mensagem de WhatsApp, algumas pessoas da equipe venderam mais de R$2.000, vira e mexe, a gente tem as histórias nos grupos, pega um print de quando tem essas histórias, né? A gente teve recentemente, esqueci o nome da nova distribuidora aí, tem da equipe do Marco, teve várias que foi bem recente aí, pô, vendeu R$500, R$1.000, R$2.000 em poucos minutos trabalhando no primeiro treinamento. Cara, pega esses prints, conta essas histórias. Mostra para ela que ela vai ter esse tipo de suporte, esse tipo de orientação. Tá?
E, de novo, isso vai fazer talvez que ela aumente um pouquinho o pedido. Beleza? Soluções para quando está lá no impasse, né? Não tem dinheiro, não sei o quê e tudo mais. Então, primeiro de tudo, é segurança. Não está aqui, mas o primeiro solução que você tem é passar segurança, que é isso que eu falei, falar dos treinamentos, falar do suporte que você vai dar para ela. Eu só cuido com a palavra, não falo vou te ajudar a vender os produtos. Eu nunca falo ajudar, porque eu não vou ajudar ela a vender os produtos, o negócio é dela, né? O que eu falo é, vou te ensinar a vender os produtos. Que aí é minha responsabilidade, né? Ensinar ela tudo que eu sei. O máximo que eu sei, pôr ela em contato com pessoas que são melhores do que eu, se for o caso. Mas é ela que vai fazer, né? Então, isso é importante que ela tenha também essa autorresponsabilidade, tá? Ela está começando um negócio próprio, né? Ninguém vai fazer o negócio para ela. Mas alguns argumentos que você... Algumas soluções que, às vezes, você tem. Pô, pagamento com dois cartões. Alguns de vocês nem sabem que isso existe, né? Às vezes ela fala, putz, mas eu não tenho limite. E aí você já, a pessoa fala, ah, eu não tenho limite para o embaixador. Aí você já fala assim, ah, então vamos aqui no básico. Cara, do embaixador para o básico, você tem um universo de opções, tá? Isso é uma coisa importante também. Você não precisa necessariamente migrar de um pacote para o outro ali. Cara, vai descendo aos poucos. Ah, não tenho limite. Quanto você tem de limite? Não quero entrar muito aqui em treinamento de fechamento em si, né? Eu queria focar mais em cima dos combos, mas essa é uma das coisas que eu pergunto. O Marcelo começou recentemente comigo, tal, tava com, né, meio sem grana. Falou, cara, não queria começar com esse, mas não vai rolar. Tô sem limite no cartão. Falei, quanto que você tem de limite aí? Putz, tem que ver. Eu falei, vê aí, a gente tenta ver alguma coisa que cabe. Ah, eu tenho tanto. Falei, beleza. Você consegue uma parte à vista e ainda usar esse limite? Ah, talvez eu consiga. Quanto você acha que você consegue à vista? Aí, sei lá, vamos supor que ele não foi o caso, mas ele me diga, ah, consigo R$ 800 à vista. Aí eu vou lá, simulo um pedido. Eu falo, cara, você não consegue R$ 1.000 à vista? Porque talvez eu, para mudar a categoria dele, às vezes é esses R$ 200 que vai mudar. Ah, consigo. Pô, beleza, R$ 1.000 mais o limite que você tem no cartão. Mas se eu não perguntar para ele quanto ele tem, quanto ele pode e tal, eu não consigo ajudar. Então, o meu papel no início, no fechamento, é fazer perguntas. Não é eu ficar tirando para todo lado. Ah, e esse aqui, e aquele outro. Cara, me conta você o que que dá. Eu preciso entender o que que está acontecendo na cabeça da pessoa para que eu traga as soluções, tá? Então, dá para usar dois cartões, tá? Você pode parcelar em dois cartões, que às vezes dá mais trabalho. Pede ajuda para os Upline. Se precisar, a gente manda fazer manual na Junesse, mas a gente consegue fazer parcelando em dois cartões diferentes, tá? Você pode fazer o primeiro cartão à vista e o segundo cartão parcelado também no sistema da Junesse. À vista mais cartão. Isso não dá para fazer dentro do sistema da Junesse. Isso a gente faz extraoficialmente, né? Eu relativamente faço isso com alguns meus. O que que eu faço? No final eu vou usar dois cartões, mas pô, se a pessoa não tem dois cartões, só tem o limite, eu falo, cara, beleza, quanto você quer dar à vista? 500. Tá, deposita para mim e eu passo os 500 no meu cartão e o segundo cartão a gente passa no seu. Então, eu faço isso, né? Ah, Deus, mas eu não tenho meu cartão, não consigo, né, fazer isso para ajudar. Cara, pede ajuda. Se a pessoa vai depositar à vista, nenhuma upline vai negar usar o cartão se ele puder, né? Porque não tem risco nenhum, né? Agora, ah, passo o cartão depois, você me dá e esquece. Nem me peço se for alguém precisar disso. Zero inadimplência aqui. Então, pô, vou depositar, vou passo meu cartão, fechou, tá? Terceira opção, pede o cartão com outra pessoa. Ah, não, meu cartão, não tenho cartão. Cara, beleza. Você conhece alguém que talvez poderia te emprestar? Então, sugere isso, né? Conta a história de alguém que começou assim, né? Traz essa opção, às vezes ela nem passou na cabeça dela, você só dá essa ideia, ela fala, putz, verdade, posso tentar falar com a minha tia. Fala, beleza, fala com sua tia. Pode ser que ela empreste, pode ser que não, mas é uma alternativa. Quarto, com uma certa ressalva aqui. Fazer uma blitz de vendas. Às vezes a pessoa, pô, tá insegura em começar e tal. Você pode levar ela para uma blitz de vendas, fazer ela chegar lá preparada, com uma lista de 20, 30 nomes, e seguir uma blitz igual a gente tem feito aí toda semana, né? Quem não conectou já se programa para estar na próxima blitz de vendas. Cara, ela vai mandar uma mensagem para 30 pessoas lá para vender o Nara. Ela vai ter, sei lá, 15 compras de Nara antes dela comprar. Então a gente ensina a fazer isso. Com isso, cara, às vezes não é o 15, não é o dinheiro, é que ela fala, cara, vendi, as pessoas querem.
isso é o suficiente para ela ter segurança e coragem para pegar um combo maior ou começar. Às vezes ela nem ia começar e com isso ela começa. Por que que eu falei com uma certa ressalva? Porque não precisa disso para todo mundo, né? Deixa essa carta na manga, mas se você oferecer isso para todo mundo vai querer. Ah, eu quero vender antes de eu comprar. Só que aí você desacelera todo o seu negócio também, tá? Mas mantenha isso como uma alternativa. E por último, outras opções que ela tem que pensar. Então, muitas vezes eu devolvo a pergunta para a própria pessoa. Fala, putz, mas estou sem dinheiro, tal, acho que não estou sem cartão. Fala, putz, mas legal, mas você quer fazer parte? Não, eu quero muito, tal. Fala, tá, e que alternativas você consegue pensar então? E deixa ela pensar. Muitas vezes as pessoas não buscam alternativas por preguiça. Preguiça de parar para achar uma alternativa. Se você fala para ela, se você conduz com uma pergunta, que alternativas você vê? Gente, vai ficar um silêncio, tá? Não vai ser assim, que alternativa você vê? Ela já sai com cinco alternativas. Não, ela vai falar, putz, não sei. Tá, dá uma pensada aí, vamos pensar. E deixa ela pensar. Pô, só se eu vender minha bicicleta e a minha TV que eu não estou usando. É uma alternativa. Vou eu dizer para ela, pega empréstimo, não sei o quê. Se ela quiser pegar, ok, né? Eu acho que tem coisas para testar antes disso. Mas, às vezes, ela vai achar alternativas só você questionando ela sobre isso, tá? Então, isso já é o suficiente, às vezes, entre o não começar e começar, entre começar com base, começar com o Supremo, entre começar com o Supremo e começar com o embaixador. Esses pequenos argumentos que eu falei agora. Mas o mais importante, pessoal, para a gente ir encerrando e eu ver depois se tem alguma pergunta da galera aqui, é o mindset, cara. E esse vai ser um dos assuntos mais abordados amanhã no nosso sábado start, inclusive pela Karen. As pessoas que mais têm resultados, as pessoas que têm resultado mais rápido, é porque tem alguma coisa aqui que faz ser diferente. Ah, porque ela fez mais, sim, mas ela fez mais porque tem alguma coisa aqui. Alguma coisa aqui. É disso que ela vai falar amanhã. Então, às 2 horas da tarde amanhã, a gente tem o nosso sábado start, tá? A gente está fazendo a tarde agora para testar aí. Então, se programem para estar lá. Então, dito isso, o mais importante é que, primeiro, você entenda que a pessoa começar com um pedido maior é melhor para ela, tá? Esse é a primeira pessoa que tem que entender você. Segundo, conseguir passar isso para ela, da melhor forma que você conseguir. Com o tempo, você vai ter mais habilidade para fazer isso, você vai entender melhor as alternativas, você vai diminuir sua ansiedade do cadastro, você vai ver que, pô, ficar ali tentando negociar, explicando para começar com um combo maior por 2 dias não vai fazer você perder o cadastro. Eu tenho uma pessoa que, se eu quisesse já ter cadastrado ela com básico há 2 dias atrás, eu já tinha cadastrado. Mas eu não acho que vai ser bom para ela, então eu tô lá. Não, pensa aí, não sei o que, tal, manda material, né? Vamos ver se cadastra amanhã. Mas por quê? Porque eu não vou perder, ela quer. Eu só estou tentando educar ela sobre por que que é melhor, né? Ela pegar um pedido um pouco melhor ali, tá? Era isso, pessoal. De conteúdo era isso que eu tinha para passar para vocês, para liberar aí em 45 minutos, como eu prometi. Vou dar uma olhadinha aqui o que vocês mandaram, e aí vou respondendo aqui, mas fiquem, estão liberados, né? Quem quiser aí. De qualquer forma, eu gravei no YouTube para a gente poder. Usar de ferramenta aí. Pessoal, ajudou? Eu queria feedback de vocês. Primeira vez que estou fazendo esse treinamento do jeito que eu fiz aqui. Dê um feedback aí. Se tiverem perguntas, aproveitem agora também para a gente. Ou se quiserem perguntar também, deixa eu poder tirar. Pô, se alguém quiser tirar do mundo também, quiser perguntar. Fiquem à vontade. Deixa eu ler aqui, pessoal. Rogério, Ajudou? comecei com. Comecei com um combo pequeno para validar se os produtos entregariam o resultado realmente. Mas podia ter começado validando com mais produtos. É isso que eu falo para as pessoas, né? Você vai validar um produto por vez? Que velocidade que vai ter o seu negócio se você validar um produto a cada 2 meses? Por que que o meu negócio foi rápido? Porque eu validei. Deixa eu pensar quantos. Cara, eu validei, sei lá, 20 produtos em um mês. Minha crença é diferente do que alguém que validou dois? É diferente ou não? É muito diferente, cara. É muito diferente a minha crença. Eu falo, caramba, o de passar é bom. Nossa, o de tomar é bom também. O de passar no cabelo é bom também.
você vai vendo que tudo é bom, o sabor é bom, o cheiro é bom, o efeito funciona e tal. Cara, a crença no produto é tudo, tá? Todo mundo que vende muito, tô vendo a Vanessa na primeira tela aqui, que tá sempre no ranking aí de volume pessoal também. Por que que ela vende muito? Porque ela deve ser a melhor cliente dela. É ou não, Vanessa? É a que mais usa ela mesma. Por isso que vende muito. Agora, ah, não vendo tal produto. Nunca usou, não vai vender nunca. Nunca vendi VidaCell, nunca usou VidaCell. Não vai vender. Tá? Então, tem que usar. Né? Quanto antes a pessoa tem a experiência, antes ela consegue passar também. Gabi Morelli. Qual a dica que você dá para a pessoa que não tem cartão, já falei um pouquinho, e não consegue pegar emprestado? Quer pagar no boleto, começar com pedido, pelo menos embaixador supremo. Não sei se eu entendi a pergunta, Gabi. É que acabou de acontecer agora com a Andrea, né? A pessoa ela não tem cartão, não tem limite no cartão, não quer pegar cartão emprestado e quer começar com boleto, porque ela não tem medo de não conseguir pagar. Por mais que a gente falou que paga com as vendas, a Andrea falou, eu falei, ela queria boleto de qualquer jeito. Beleza. E aí foi bem desafiador conseguir um boleto de acima de R$5.000 para ela pagar à vista, entendeu? Não sei se já aconteceu com você e o que, que você fez para contornar uma situação assim. Ah, começa, sim, dentro do que ela consegue. Quanto que... Você falou assim, ela não consegue pagar à vista mais de 5 mil, é isso? Não, na verdade, assim, ela já começou... É uma pessoa que a gente já tinha apresentado na semana passada. Aí ela ficou naquela, cadastra, não cadastra. Eu fiquei num grupo com a Andrea, junto com ela, superando várias objeções dela lá. E aí hoje ela falou, beleza, vou definir o combo. A gente conectou para definir o combo. E aí ela falou, não, não tenho cartão, já tentei pegar emprestado com várias pessoas que eu tinha dado essa sugestão para ela. Ela não conseguiu pegar com ninguém e ela queria saber qual era o valor mínimo para ela começar. E assim, eu tive muita dificuldade de contornar, para ser bem sincero. Eu falo assim, cara, esquece o mínimo. Eu não vou nem falar de mínimo aqui, porque se for para começar com o mínimo, talvez não valha a pena você começar. É isso que eu falo, tá? Então, assim, você pode... Ah, isso quer dizer que se depois ela... precisar começar com o mínimo, eu não vou deixar? Talvez eu deixe, mas assim, a sua postura vai contar muito, você sempre pode voltar um pouco atrás, né? Então eu falo isso, cara, esquece o mínimo, você está começando para ganhar o mínimo? Se eu deixar você começar com o mínimo, eu estou fazendo mal para você. É isso que eu falo com a pessoa. E aí eu mudo o foco dela. Então, às vezes a gente, bem você ficar no discutindo o que ela quer ali, cara, muda o foco dela. Eu falo, cara, beleza, entendi que você precisa pagar à vista, não tem cartão e tal. Qual o melhor pedido que você consegue? Então, em vez de eu dizer o mínimo, eu quero que ela me diga quanto ela consegue. Quanto que é o melhor pedido que você consegue? Aí eu vejo se tem alguma coisa que dá para a gente fazer. Isso é geralmente a pergunta que eu faço. Ela vai me dizer qual o melhor pedido que ela consegue fazer? Mas ela vai me dar uma referência. Eu tenho certeza que ela consegue mais do que ela vai me dizer. Certeza absoluta. Talvez o dobro do que ela vai me dizer, ela conseguiria. Mas eu tenho um ponto de partida, entendeu? Se a pessoa falar R$500, igual aconteceu comigo esses dias. Ah, quanto que você consegue? Ela, R$500. Não, R$500 aí esquece, né? R$500 vai comprar três, nem falo, né, de cadastrar, mas, meu, três naras, vai trabalhar, você vai abrir uma empresa para ganhar R$50, R$100. Esquece, não, aí não faz sentido nenhum. Falou, ó, a gente está abrindo um negócio aqui. Quanto que você consegue investir para abrir o seu negócio? Aí a pessoa fala R$1.500. Falou, se conseguir 2.600 já é muito diferente. Tipo, você já é outro pedido, você já tem bônus de liderança, cara, é outro negócio. Essa é a forma de eu argumentar. Não vou explicar o detalhe do negócio. Aí ela fala, 2.600, tá? Eu acho que dá. Geralmente é isso que acontece. Mas é partir de uma referência dela. É, Entendeu? o que aconteceu agora, dessa vez, foi assim. Eu perguntei para ela, quanto você tem para investir, então? Ela, não, quero boleto à vista. Eu falei, quanto você tem para investir? Aí ela já jogou, qual o pedido mínimo? Eu fiquei meio sem saber o que fazer, entendeu? Eu falo isso, eu falo, cara, você quer discutir o mínimo? Se eu deixasse começar com o mínimo, nem é um negócio. Tipo, eu tô agindo contra você, não é a minha intenção. Quanto que você consegue? Aí eu repito, entendeu? Vai ficar nessa, se for o caso. Qual o melhor pedido que você consegue fazer? Porque aí eu te ajudo a escolher um pedido que eu acho que vai ser bom dentro do que você consegue. Mas me dá um ponto de partida. Aí eu te digo se dá ou não dá. Porque eu falo, dependendo do valor que você me falar, nem vale a pena começar.
né? Porque aí ela vai ter que partir de algum ponto maior ali. E é isso que eu falo. Eu falo, ó, você consegue... Aí se ela não fala nada, você fala, você consegue um pedido à vista de 5 mil? Sei lá, ou 6 mil, né? Vamos partir do embaixador. Consegue 6 mil? Você vai ver a reação dela. Pode ser uma reação. Putz, 6 mil... Foda, hein? Isso quer dizer que dá, não é? Por isso que, gente, fechamento não dá para ser no WhatsApp. Eu vou fazer no WhatsApp. Eu teria visto ela reagindo do jeito que eu acabei de fazer? Ela ia responder assim, não, 6 mil não consigo. Você só ia ler, 6 mil não consigo. Eu preciso ver ela falando 6 mil eu não consigo. Pode ser, dependendo como ela falar, ela vai falar assim, nossa, 6 mil? Pelo menos, se eu tivesse 6 mil, eu nem estava fazendo ginásio. Diferente. Falo, acho que 6 mil deve estar mais longe do que eu imaginava. Aí eu vou adaptar. Agora, se ela considera por um segundo, dois segundos, se ela considera o pedido de 6 mil, é porque dá. Tá faltando eu dar mais segurança, tá faltando, às vezes, eu tirar alguma dúvida dela. Então, por isso que a gente fala muito, vai fazer o fechamento, sai do WhatsApp, não dá para fazer pelo WhatsApp, no mínimo tem que ser por voz, para você sentir como ela tá respondendo nessa hora da negociação. É uma negociação, né? No final das contas. Respondi, Gabi? Tá? Sim, beleza. Beleza, show. Dá para fazer no boleto e no cartão também. Você que falou aqui. Nunca fiz. Dá? Eu já fiz várias vezes. Fiz até para mim. O último combo, eu tinha uns créditos lá no Mercado Pago. Eu queria fazer... Não queria usar tanto o meu cartão para comprar o de 2.500, né? Que era do Boost. E eu paguei, acho que foi 1.000 e pouco no boleto, o resto no cartão. Caramba, no sistema mesmo? É igual o cartão. Depois até me perguntaram. Depois, quem quiser, eu ajudo. Jorge, pode me chamar. Jorge falou, acho que não dá. Eu também não sabia, viu, Jorge? No PayPal. Você vai lá no PayPal, aí você usa primeiro o cartão parcelado, você consegue fazer em 6 vezes e seleciona depois boleto. Ele já vai direto para o PagSeguro. Ah, como a segunda, o segundo pagamento ser boleto. Ah, sim. Legal. Beleza. Se sempre que precisar, se puder usar, quiser usar o cartão de um offline, for transferir, beleza também, né? Quando precisarem, porque às vezes o boleto... Eu tento evitar ao máximo o boleto para quem está se cadastrando, tá? Porque o boleto, gente, ele tem um efeito psicológico na pessoa que está se cadastrando. A hora que ela decide, 90% no momento da decisão é um pouco emocional, né? Ela está ali e tal, você acabou de falar com ela, fala, não, beleza, vamos. Depois você vai e fala, beleza, vamos, no boleto, tá? Você manda o boleto para ela. Cara, ela vai pegar o boleto, ela vai olhar para o valor do boleto. E se o boleto tem 5 dias, eu acho, né, de vencimento ali. Lógico que assim, ela só entra na rede a hora que ela paga, tal, então eu acelero a pessoa para pagar logo, né? Mas se ela quiser usar o vencimento inteiro do boleto, ela vai ficar 5 dias pensando com o valor na mão. Enquanto ela está olhando o boleto, gente, ela não está lembrando do bônus de equipe, das viagens, do estilo de vida, da liberdade, do Whip the Black. Ela não está lembrando de nada disso. Ela só está olhando as cifras. Ela só está olhando que é um boleto de 6 mil reais, entendeu? E aí começa a voltar o medo, putz, será? Será que eu pego meu dinheiro para isso? Será que eu vou conseguir e tal? Então, ela tem mais tempo pensando só na parte ruim. Então, por isso tem muita gente, emite boleto e não paga, tá? Fica lá, pendente, né? Então, eu tento evitar o máximo, né? Felizmente, sim, eu consigo fazer isso, né? Eu sei que nem todo mundo vai poder, mas se em algum momento alguém for podendo e precisar, vai fazendo aí. Se a pessoa falar, ah, vou começar, vou ter que ser à vista. Eu falo, ó, dá para fazer no boleto, mas se você preferir, você pode transferir para mim, eu passo no meu cartão, né? Estou fazendo mais para te ajudar, porque aí você ativa na hora. O problema do boleto é que vai levar de um a três dias para compensar. Nesse meio tempo, se eu cadastrar, as pessoas que eu vou cadastrar, elas vão entrar antes de você. Então, eu explico o argumento para ela, né? Por que é benefício para ela ativar na hora. Ah, é final de semana, então só vai dia útil, então é 2, 3 dias úteis, então você vai ativar lá na terça-feira e tal. Então eu explico para ela por que é melhor ativar logo. E para ativar logo tem que ser no cartão de crédito. E aí eu falo, ó, se você quiser, se você se sentir confortável, você me transfere, eu passo na hora aqui, a gente já faz juntos. A maioria topa, né? Alguns não, né? Mas a maioria topa. Dadadã. Foi o que foi falado, tarará. Quando a pessoa quer entrar com o combo básico, eu uso o meu próprio exemplo. Comecei com o básico e me arrependi. Perfeito, Gabi. É uma história, né? Comecei e me arrependi, conta por que se arrependeu.
Mas se puder evitar de ter a história de arrependimento, é melhor, né? Essa é um, às vezes consegue reverter, né? Igual você conseguiu, né? Mas muitas vezes não consegue. A pessoa fala, ah, mas eu vou fazer igual a você. Então, se puder evitar, né, de começar assim, a gente tenta, né? Mas muito bom, com certeza, contar essa história. E outra coisa, né? Se você começou com um pedido pequeno, você não vai mentir com que pedido você começou. Mas você não precisa evidenciar com o que você começou. Se eu comecei com o embaixador, eu evidencio que eu comecei com o embaixador. Porque eu quero que influencie a pessoa. Se eu começasse com o básico, eu não ia nem falar disso. Se ela me perguntar, eu vou falar, né? Mas eu não vou falar, olha, eu comecei com o básico. Tem aqui vários pedidos, eu escolhi o básico, eu queria começar mais devagar. Cara, se você falar isso, aí fodeu, entendeu? Não tem argumento mais que você vai ter, porque você acabou de jogar areia no seu próprio pé, né? Aí esquece. Sem contar que o pedido só processa quando cai o boleto, exatamente. Será a última opção, o melhor boleto, melhor que boleto é o débito. Cara, débito online eu acho que não funciona, na real, né? Alguém já usou? Que eu saiba, ele não funciona. Até pedi esses dias para tirar de lá. Que fica lá e não funciona, só atrapalha. Finalizei com boleto, pessoas complexas. Perguntei. Cadê? Segunda. Não funciona, nunca deu certo. É, acho que é de outros países e. Esquece isso. Eu pedi, falei para o Rodrigo, ó, minha sugestão, tira ali. Ninguém, não serve para nada. Beleza. Nenhuma dúvida mais, gente? Fechou? Beleza? Então, é isso, gente. Então, vocês estão devidamente informados sobre benefícios para a pessoa, dos combos. Agora, o que é importante? A gente vai ter pessoas novas começando esse final de semana, a gente vai ter pessoas novas começando semana que vem, a gente vai ter pessoas novas começando no mês inteiro. É, isso é uma informação que não pode parar, né? Você vai ter que estar sempre trazendo ela, sempre ensinando para o seu novo. O novo, a tendência dele é buscar o caminho que na cabeça dele é o caminho mais fácil. Mas ele não entende como que aquilo vai evoluir, né? Ah, beleza, mais fácil é baixar um pedido para eu cadastrar logo, mas ele entende que isso no final vai ser pior para ele. Então, vocês vão ter que, aos poucos, ir educando as pessoas, ficar de olho nos pedidos da rede de vocês. Pô, começa a ver alguém duplicando com um pedido básico. Cara, às vezes é só falta de informação. Vai lá conversar, explica para ela, pô, eles não estão ganhando bônus de liderança. Putz, sério, não sabia. Explica para eles, tal. Então, vai ser um treinamento constante sobre isso. Não é a primeira vez que a gente está falando e com certeza não vai ser a última. A gente vai ter que sempre trazer isso aí para a galera tá firme. Mas se fizermos isso, teremos uma retenção muito maior nas equipes e um bônus de primeiro pedido também, e ciclos, consequentemente, maior para todo mundo ali, além dessa crença sobre os produtos que é o mais importante de tudo. Fechou? Beleza? Bom plano aí para todo mundo. Estou indo para uma caseirinha agora também.